Salve, salve, galera! Eu sou o Boto PC, começando mais um vídeo aqui no canal. E hoje, galera, olha o quarto que eu estou, mano. É um quarto bem rústico. Eu e meu amiguinho aqui, ó. Ele tá aqui deitado aí. Peladão, hein, bonito? Mas bom, galera, seguinte. Vocês sabem que a gente tá num sítio aqui. A gente tá... Quem tá acompanhando sabe que a gente não tá em Londrina. A gente tá num outro lugar aí que é bem top. A gente tá fazendo alguns vídeos. E aqui acontece alguns bagulho meio louco, mano. Tá ligado? E o Bruno, mano, foi lá pra baixo ver o tal tesouro. E a gente ficou responsável aqui por cima. Tô eu, ó. Tá o Nil. Tá o Lomba. Aí a gente ficou responsável aqui por ficar aqui na casa. Eu tive uma ideia legal lá em Londrina. Que era fazer um churrasco primitivo. Já ouviu falar? Como é que faz churrasco primitivo? Já, uma vez o Lomba fez pra nós lá no Elite. Mas não deu muito certo, né? Porque a gente deixou muito pouco tempo, né? E hoje aqui a gente tem muito tempo. E eu tô com o Lomba aqui, a gente vai fazer esse churrasco primitivo. O que, que a gente vai fazer, mano? O Lomba tá fazendo aqui, ó, bastante brasa. Que é o que vai precisar bastante, né? E a gente vai pegar e temperar uma costelinha. Vamos pegar a costela? Eu vou pegar ali, peraí. Tem cerca de 700 gramas de costela, que é mesmo, a gente vai comer, também vai comer isso aqui. Mas a gente na churrasqueira, isso aqui é mesmo uma experiência, tá ligado? Pra ver se vai dar certo isso aí. Ó, então tem que 700 gramas de costela aqui, bem cheirosa, hein? Ó, eu vou jogar um salzinho aqui nela. Cadê o alumínio, Will? Coloca em cima da mesa. Em cima da mesa? Ó. Joga aqui, né? Bom, tá mais limpo, ó. Tá. Vou botar aqui, ó. Ó. Galera, vou botar o alumínio aqui, ó. Qual que é a parte pra baixo, Lomba? Essa pra cima, né? Eu acho que é essa aí. É, então eu vou botar o alumínio aqui, ó. E vou botar essa costela aqui. Olha só, a costela bem bonita, deixa eu ver. Aí, bem topzera a costela. É um pedaço bem legal. Então eu espero que esteja bem saborosa e que fique bem top. Vou botar ela aqui. Joga já um salzinho. Vou botar um salzinho por baixo, né? Isso. Ó, sal grosso. Não muito, né? Sal grosso, cara. Ó, vou botar por baixo. Aê, tá bom. Sal. Uxe, vou pegar a bicha aqui, ó. Pegar a bichona aqui, ó. Botar bem no meio do alumínio. Aí joga mais um salzinho aqui. Mano, a gente tá temperando assim. Mas você quiser botar um outro tempero. Batata, sai junto. Batata. Não, mas não junto não. A batata se enrola, o papel alumínio também separado e joga no mesmo buraco ali. Nossa. Então joga uma mostardinha. Olha, capaz de ficar boa. Né? Essa é com mel, vou. Essa é com muito mel? Boa. Ó, botar. Chega perto, hein, Lomba. Nossa, viado. Botar. A mostarda botou. Nossa, é mostarda isso aí, velho. Caprichando a mostarda. Nossa. Caralho, gato. Tá tendo água na boca. Então é isso aí. O que a gente vai fazer agora, galera? Agora é uma parte que a gente vai ter que fazer. Enrolar, né? Vou dar mais uma passada aqui, ó. Rola, acho que umas 3, 4 vezes, vou ficar bem fechadinho. É isso. Show de bola. E a costela tá aqui, mano. Seguinte, o que que vai ser feito? A gente vai fazer um buraco agora. A gente vai jogar brasa. Na verdade, o buraco eu já fiz, olha. É só jogar a brasa. Mentira, vamos lá ver o buraco. Ah. Tem lanterna aí? Olha. Ixi, agora ferrou. Mano, é o seguinte, o buraco tá aqui. Depois eu vou mostrar certinho, ó. Mostra lá, Nil. Não é muito fundo o buraco, tá? Mas é o suficiente pro tamanho suficiente. Da costela. E é o seguinte, mano, o que que acontece? A costela tá embaladinha aqui já. Eu vou pegar e a gente vai jogar brasa aqui dentro. Isso aí. Daí depois que jogar brasa, a gente vai jogar a costela ali e vai tampar. Vai deixar horas ali. Depois nós vamos voltar e eu quero mostrar pra vocês como é que vai ficar, tá? Então vamos fazer bastante brasa ali. E, mano, Loba, você acha que vai estar top? Aham, eu já vou ver como é que tá de brasa ali. Eu vou trazer uma camada embaixo, fazer um desacama, né? Uhum. Daí a gente vai largar a costelona ali, ó. Olha a costela. E mais brasa em cima e a terra ali pra abafar. Mano, mas é o seguinte, tem um probleminha só, galera. Que eu acho que essa costela é pequena, não vai dar pra todo mundo. Não, mas isso aqui é o seguinte, Boto. Não, relaxa. Isso aqui é como você falou, um experimento. Aham. Pra gente ver como é que ela vai aperitivo. Ficar. É, só pra gente provar. Sim. E ficar o gostinho que quero mais pra nós fazer uma grandona, fechou, né? Então, fechou então. Sim. Mas nós vamos comer mais. Fazer a parte 2, né? Isso. Então é isso aí, galera. A gente tá aqui, ó, nesse sítio. Aqui é proibido entrar, a gente não tá entrando pra lá, ó. A casa aqui. E tem outro lugar que é proibido ali. Mas a gente é meio metido, depois é capaz de eu ir lá dar uma olhada pra ver o que tem. Então agora, mano, é só fazer brasa. Vamos ver como é que é. Ó, tá fazendo. Ih, eu acho que tem brasa já, hein, Loma? Começa a forrar lá, Boto. Vou dar uma passada, ó. Não deu de pegar bem cheio, mas já vou começar a focar. Piado. E tá uma brasa do caramba, né, Lomba? Tudo calor aqui. É, mas pra baixo já tá bom, daí o resto é em cima. Já vai botar a carne agora? Já. Pode trazer, Boto. Pode... O calor que já tá aqui, velho. Viado, o bagulho vai ficar gostoso, hein, mano. Encosta bem ela, Boto, na brasa. Caralho. Mais uma, né? Mais uma. Mano, vai ficar de pique, hein? Tomara. É isso aí, né? Agora vou. Quero ver desenterrar o bicho depois. Mano, agora é só esperar, né, mano? Só esperar. Mano, vou esperar o quê? Umas 3 horas? Aí, mano. Então é isso aí, vou esperar umas 3 horas, mas também vai ficar derretendo o bagulho. Coisa boa! Isso aí, rapaziada, se quiser ver como vai ficar essa carne, acompanha nós. Ó, rapaziada, já chegou aqui o trio Parada Dura. Chegou o Brunão aqui. Como vem.
o Tiringa, Tiringa da Shopee e o do... Mano, eu sei que vocês acharam um negócio legal lá, né? Lá embaixo. Vocês acharam, vocês foram pra lá e acharam... Eu não vou falar o que que é, mas deixa sair no canal do Bruno, galera. Os caras acharam um tesouro. Isso faz o quê? Agora eu fiz uma surpresa pra vocês. Ó, eu e o meu amigo Lomba e o Elefantinho do Pomorola. Bom, seguinte, mano. Vocês já comeram carne primitives? Primitives? Primitives. Da época das pedras? É, como eles preparavam a carne primitives? Carne era só, Saulo. Eu já vi esse bagulho, o Boto fez... Onde você fez uma vez? Fez na casa da sua avó. Brincadeira. Vai, Boto. Brincadeira. Vai, Boto. Não, eu vou mostrar pra você. É pra você, ô Tiringa. Carne primitiva. Vem cá, Lomba, vamos lá. Vem aqui, ó. Rapaziada, eu vou... Ó, vem cá que eu vou explicar pra vocês. Fazendo isso aí? Ah, mas você nunca vê nada. Aqui tem uma cova. Ah, mentira. Tá aí... Eu sei o que você tá fazendo. O quê? Eu já vi nos shorts do YouTube. É? Você enrola a carne num celofane, não sei o quê, e bota... Isso, essa mesmo, Tiringa. Já visto? Fica desmanchando. Tá quentinha? Vê se tá quentinha. Peraí, bota a mão no barro. Põe o fogo aí. Pera, ela fica desmanchando. Ah, você que pensa que não vou ter fogo. Essa carne, ela fica desmanchando. Sério? Mano, desmanchando. Vamos cavar. O Lomba, eu vou te ajudar a segurar aqui. Mentira, tem uma carne aí. Eu não tô acreditando. Olha lá, o Lomba vai. Eu não vi você fazendo, então pra mim... Ó, Lomba, pelo amor, devagar pra não rasgar o papel. Tio. É, Lomba, vai entrar... E a pior que tem, mano, é uma iguaria lá que os caras, tipo, tem um que passa gesso, né, não. É, não argila sei. Em volta da carne. É, argila. Eu botei em papel celofane. Alumínio. Ah, então entrou alumínio. Terra na carne. Então. Será que tem? Mano, mentira que tem uma carne. Gente, você fez um buraco, botou carvão e botou a carne. Isso. É, viado, fica bom, mano. Ó o cheiro. Ó o cheiro subindo. Ó. Ah, vocês lembrou de vocês lembrou de acender o carvão? Ô, oh, viado, o cara tá pegando fogo. Olha lá o papel celofane já lá, ó. Fia a mão lá, ô Lomba. Fala quantas horas que tá aí? Deu as horas que vocês foram pra lá. Véi, você não fez essa carne. Direto eu via no YouTube os caras enterrando essa carne e fazendo na terra. Uau, se vai dar certo, eu não sei, ô Tirincópolis. Imagina a abre, tá crua. Mano, eu já vi. Se tiver crua, alguém vai chupar. Eu até sei quem. Eu já vi vídeo dos caras, tipo, abrindo essa carne. Ó, tá viu? Eu não falei nada, ele tá. Não gosta de mim, mano. Vai lá, Lomba. Essa carne é primitives. Eu aprendi com quem? Com a cangaceira. Ó, o Lomba tirou. Que é diferente essa carne. Aí. Vamos colocar na mesa lá. Será que deu boa? Tem que pegar com a mão, viado? É. Tô falando que ele tá pegando com a mão, Zé Cu. É que já se faz tempo, né? Ah, se pegasse com o pé, não dava. Vai abrir, tá cheio de faz, tá cara. Cheio de cupim, formiga. Esse dedinho só aleijado não pega. Nossa, e aí, Enil, você tem esse cuzão que parece a tia Turbina e ninguém fala nada. Aquilo ali foi feito no motosserra, respeito. um artesão. É uma bunda artesanal. Um artesão que fez aquele cu ali. Olha o tamanho da rabiola dele, viado. Mano, vou Lomba, agora é contigo. Vamos ver se ficou boa mesmo. Ó, saindo suquinho. Mano. Viado, falar pra você que se tivesse dado certo, fica muito boa essa carne de terra aí, enterrada. Sério, velho. Mano, eu botei uma mostarda. Ela fica desmanchando essa carne aí. Ó, tá cozida, velho. Tá cozida, viado. Olha isso aqui, ó. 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 Ah, só não dá pra eles comer, viado. Tá, tira uma lasca pro Nil comer então, vamos ver. É verdade. É. Mano, tira uma lasca pro Nil. Tô cheio. Acho que tinha que deixar mais fogo. Não, eu. Ah, é o seguinte, bota na grelha. Não, eu confio. Agora bota na grelha, ó. Vira com a faca nela pra mim, pra ver. Nossa, pegar essa pontinha. Tira o osso, tira o osso. Meu Deus do céu. Não, essa faca também não corta nem água. Nossa, faca não é feita. Vai, Nil, macho. Tá cru, é brincadeira, mas deve tá gostoso. Tá bom mesmo? Falando sério? Tá gostoso. Mas peraí, mete uma luz aqui. Vai, me diga, vamos ver. Nossa senhora. Não, ela tá crua, mano. Dá pra ver o coração do animal bater. Tá crua. Ô, Lomba, jogou fora. É que é costela, né? Tá cru, viado. Bom, você tinha que ter metido mais carvão. Sabe o que eu acho? Mas eu tô ligado nessa... Se fosse o buraco do Nil, acho que não. É, não, aquele buraco pequenininho tem que ter mais carvão, mano. Lá ele. Mano! Não deu certo. Não, não deu nada. Mas não deu certo, porque a gente sempre boca aberta aí, que fica me encarando aí, ó. Não me deixa eu tranquilo, eu não consigo. Mas ele vai comer do mesmo jeito. Quem vai comer? Você vai comer. Dá pro Nil um pedaço. Nil, baixa, moleque. É que costela é dura, né? Se não assar não, bem, cara, ela fica dura. Costela leva muito tempo pra você assar. Nossa. Ainda mais no chão. Ixi, dá um pedacinho. Dá um pedacinho pro Nil. Isso aí tá... Ah, gostoso, cara. Não, o tempero deve estar, mas a textura de carne... É porque é costela, né? Você vai comer um negocinho também. É que a primeira vez que a gente fez. É que a primeira vez que a gente fez uma carne mais macia. Pode comer um pedaço, confio. Ah, você tomava cerveja de cachorro que agora fica fazendo. Cerveja de cachorro é coisa boa. Não, velho, mas é. Nossa, Bruno, o que você conseguiu, né? Tá crua. Ah, então. Pega não, com um pedacinho. Não, isso não, minha. Aqui, ó, mais aqui, ó. Lasca um pedacinho. Pega aqui, mais aqui. Ó, pode pegar um pedaço. Não, muito ligeiro. Pode pegar um pedaço. Ah, então você não gosta de carne crua, então? Vai ficar se fazendinha, se frescando. Ah. Eu gosto de carne crua viva. Uhum, tô. Ah! Ah! Ele! É,
quer um salame? Tu, corta mais esse meinho aqui. Segura, coloca a mão aí. Ah, não quero botar a mão não, meu irmão. Coloca o dedo do pé. Dá esse garfo ali pra ele, Bruno. Você vai cortar o dedo fora ali. Ó, mas aquela lasca já tá crua. Você não gosta da uma passada? Não, o tempero tá pica. É, o tempero tá bom. Iiii. Tempero de pica. Ai, lá ele. Não, mas só que tem que assar mais. Só que tá corta uma vez, Tiringa. Corta o quê? Vai comer. Você vai comer sim. Quem que vai fazer o quê? Quem? Johnny Bala Johnny. Sabe que é foda? Olha isso daqui, rapaz. Um pedacinho, Biluco, um pedacinho. É, Biluco. Sabe que é foda? Eu vi vocês fazendo esse buraco e eu não sabia o que era. Na hora que eu vi vocês estavam fazendo a carne dentro do buraco, mano, é top pra caralho essa carne aí. Um buraco maior. Já viu uns vídeos dos caras que faz no shorts que ele cara, por que você acha que nós fizemos isso aí? No ele shorts. Te viu? Mano, na boa, mano. Isso aqui não dá. Nossa, foi mal. Desculpa. Só que lá tudo dá certo, mano. Foi inocente. Só que lá no shorts, lá no Instagram, tudo dá certo. Sai por que que dá certo lá? Porque é tudo editado, essas merdas. É tudo editado, os caras estão fazendo a verdade aqui. É de verdade aqui. Não, mas não é nada, velho. Tem que botar. Eu acho que é botar mais carvão. Vocês botou mostarda? Gostou. Tá louco. Não, bota na grelha. Na verdade, aí. É o seguinte, só isso também, aqui o demora mais um pouquinho, o boi berra. Só que também deu por aí. Isso aqui, outra vez que nós fizemos. Era uma carne sem grossa, era uma carne mais molinha. Tipo, é, um contra. Vocês fez um. Mano, não deu certo. Vou fazer de novo, outra hora. Sabe o que você tem que fazer? Costela de chão. Deixa comigo. Tá, uma volta, ó. Lenha em volta e a costela aqui, ó. Eu tenho a armação de costela aqui. Fechou, nós vamos fazer, ó. E rapaziada, não deu certo, mas a próxima eu tenho certeza que deu. Foi quase. Mas também é culpa tua, tá? Mentiu pro tio. Até o próximo vídeo de churrasco primitivo.